Romeiro e Romeira do Padrinho. Umas imagens novas para vocês, geradas aqui na terra do Padre Cícero Romão. Estamos aqui no Templo da Romaria de Nossa Senhora das Candeias, esse ano de 2022. Há muitas restrições, minha gente, por causa dessa pandemia ainda, mas nosso Deus é maior e a fé de um povo romeiro jamais deixa de visitar o Juazeiro. Povo de fé, povo de esperança, povo que recebe a graça e a bênção do Padre Cícero Romão, que intercede a Deus. Um povo que recebe em seu coração a paz e o amor aqui nessa terra santa do Padre Cícero. Uma romaria diferente, mas pouca gente, devido às restrições da pandemia que ainda persiste em nosso mundo, mas confiante na graça de nosso Senhor Jesus Cristo, isso vai tudo passar e vai melhorar a situação do nosso povo, do povo de Deus. Com imagens de Gilberto, técnica de Tássio de Aquino, Juazeiro do Norte, terra do Padre Cícero Romão, Romaria, Nossa Senhora das Candeias, 2022. Que Deus abençoe a todos. Nossa Senhora me chama, eu quero lhe responder. Nossa Senhora me chama, eu quero lhe responder. Mostrai, minha mãe das dores, os ensinamentos de Jesus.